Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar this time, I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you a dollar this time, I ain't gonna run away. This time. Oi, gente! Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, ele é uma slime por enquetes do Instagram. Então já deixa o seu like e se inscreva aqui embaixo no canal. Venha se tornar uma joaninha. Vamos lá! Então já estou aqui com a primeira enquete. E a cola é branca ou transparente? Olhem. 62% colocou cola transparente. Então vamos para a cola transparente. Estou aqui com a cola transparente. E vamos colocar cola transparente no meu potinho. Espera aí. Vamos por aqui. Então, gente, está aqui meu potinho. Por aqui um pouco de cola transparente. A próxima enquete foi se eu colocava hidratante ou condicionador. Hidratante ganhou com 100% dos votos. Hidratante. Eu escrevi hidratante errado, tá, gente? Então vamos lá. Ah, outra coisa, eu vou pôr só uma gotinha de hidratante, porque como a cola é transparente, eu queria que ela ficasse transparente. E eu esqueci desse detalhe. Pronto, só um toquinho. Um negocinho assim de hidratante. Olha aqui, ó. Esse daqui que é o hidratante. Tá. Agora eu vou mexer. Tem um negocinho. Vou misturar. Tomara que não fique com cor, que se ficar com cor eu vou ficar muito triste. Ai, não pegou cor, graças a Deus. Coloquei o hidratante já. Agora eu vou para a próxima enquete. Se vocês queriam shampoo ou sabonete líquido. Sabonete líquido ganhou com 75% dos votos. Aqui está meu sabonete líquido e ó. Vou colocar um pouquinho. Bastante, mais ou menos. Mexe. Fala pessoal, tudo bem com vocês? E a próxima enquete é se eu colocava cor, com cor ou sem cor. Com cor ganhou por 100% dos votos. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Ah, e se você não me segue no Instagram, é esse daqui, tá bom? Então, agora vamos para a cor. Eu escolhi esse rosinha. Ele é bem clarinho. Escolhi ele. Eu queria uma coisa clara. Agora vamos mexer aqui pra ficar com a cor desejada. Ai, gente, ficou muito lindo. Olha essa cor. Ficou muito maravilhosa. Agora, a próxima enquete é... Então, gente, a próxima e última enquete... A próxima e última enquete é...
coloco glitter ou bolinha de isopor. Glitter tá ganhando por 100% dos votos. E essa é a última enquete. Vou esperar mais uns 2 minutinhos e eu volto pra gente ver qual foi o resultado da enquete, beleza? Então, gente, o glitter continuou ganhando. Então, vamos pôr o glitter. Agora, a próxima enquete é se o glitter vai ser dourado ou outra cor assim, sabe? Dourado ou prata. Dourado ou prata. Então, vamos ver. Então, gente, a enquete, a escolhida, foi glitter. Que eu perguntei pra vocês se vocês queriam glitter ou bolinha de isopor. Vocês escolheram glitter. Eu já tinha falado isso pra vocês, né? Mas eu falei de novo. E eu perguntei se vocês queriam prata ou dourado ou glitter colorido. Vocês votaram glitter colorido. Se eu conseguir, eu vou pôr a imagem desse lado. E aí vocês conseguem ver o que eu escrevi, beleza? Tá. Vocês votaram glitter colorido. Aí, eu postei a enquete do glitter... Coloquei dois conjuntos. O azul e rosa, que seriam esse e esse. Ou o roxo e bronze, que seriam esse e esse. Vocês votaram o roxo e bronze. Então, na nossa slime maravilhosa, rosa, linda, perfeita e maravilhosa, eu vou pôr o roxo e o bronze. Primeiro eu vou pôr uma tampinha desse roxo lindo. É tipo um vinho, mas ele é um pouco mais claro. Uma tampinha do roxo para uma tampinha do bronze. Pronto, gente, vou mostrar pra vocês aqui. Eu amo muito esses. Eu vou pôr algo mais de roxo, tá, gente? Roxo, que esse roxo é muito lindo. E é a primeira vez que eu tô usando, então eu vou esbanjar. Olhem como tá lindo. Tá muito bonito. Tá. Vamos mexer agora. Tomara que a slime não fique escura. É só porque eu falei. Ela ficou escura, gente. Então eu vou pôr mais rosa. Vai que ela muda de cor de volta. Tá voltando. Vou pôr mais rosa. Já vou mostrar pra vocês como tá. Vou misturar aqui. Voltou a cor maravilhosa que tá. Olhem essa cor agora. Ela tá muito linda. Só tá um pouco mais escura, só que tá muito linda. Continua maravilhosa a cor ainda. Tá muito super clarinha, sabe? Vou mostrar pra vocês. E eu vou pegar um paninho aqui, tá bom? Por causa que a tinta me sujou aqui. Se vocês quiserem, eu mostro pra vocês o meu cantinho de slime. Aí vocês vão conhecer o meu cantinho de slime. Super legal, né? Eu vou pegar um piranha aqui. Só pra não cair aqui no slime. Então, agora vamos misturar bem misturadinho. E começar a ativar. Tá muito lindo, olha. Então agora a gente vai pôr o ativador. Meu ativador tá aqui. Aos pouquinhos. Isso aqui é Borax com água, tá, gente? Aos pouquinhos, ó. Já vai ativando já. Essa cola transparente é super rápida pra ativar. Ele já tá
começou a pegar ponto já. Eu mal mexi e ela já tá começando a pegar ponto. Olha, gente, eu pego na mão muito cedo a slime. Aí ela fica super gostosa, super gostosa. Eu nunca fiz slime transparente com hidratante e tinta pra tecido. Eu nunca fiz. Mas tudo tem o seu primeiro dia, né? Então, olha minha mão. Eu vou pôr mais ativador aqui. Tirar da minha mão essa meleca. Ai, gente, coloquem aqui. Aqui embaixo, se vocês gostam de slime, coloquem... deixa o seu like, né? Se você gosta de slime. Se você não gosta, também deixa o like. Aí, você põe aqui embaixo assim... Hashtag assistir até agora. Que eu vou dar coraçãozinho em todos os comentários que colocarem. Hashtag assistir até agora. E aí embaixo vocês colocam hashtag bolo. Que aí eu sei que realmente vocês assistiram até agora. Hashtag assistir até agora, hashtag bolo. Que eu vou dar coraçãozinho no comentário de vocês. Está começando a... E eu vou ativar quando já estiver pronta, eu volto. Então, gente, ela já tá pronta, olha. Ficou super gostosa. Super gostosa. Eu não sei fazer slime transparente. Minhas slimes sempre ficam duras e eu tenho que colocar água, essas coisas. Eu não vou mentir pra vocês. Como essa slime eu já tinha colocado hidratante, eu coloquei mais um pouquinho de hidratante nela. Porque minhas slimes, assim, sabe, são boas, são muito boas, as minhas slimes com cola branca. Só que com cola transparente não fica muito bom, muito, assim, maravilhosa. Porque não posso pôr hidratante, não posso pôr quase nada, só sabonete líquido. Olha, ela ficou super boa, porque essa vez eu coloquei hidratante. Mas porque nessa vez tinha cor. E às vezes eu não ponho nada de cor, por isso que ela fica, por isso que eu não ponho hidratante. Essa slime ficou muito boa, super boa mesmo. Tem textura de cola branca, mas por causa do hidratante. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Essa nossa slime, ela não ficou muito grande, nem muito pequena. Do tamanho ideal, né? Aqui. Ela não tá grudando na minha mão. Tá no ponto certinho, olha. Eu consigo tirar. Só que ela, se eu ficar muito tempo, ela fica grudando. Só que aí é só puxar que ela sai. Tipo, é muito boa mesmo. Olha, super boa.